pesca, tava trabalhando. Se não sendo acordo de manhã, já nem dormo, fecho, sou minha vista. A minha vida foi meu artista. Não sei se eu vou ser realista. Se não posso tirar da minha lista. Se de dar, se não faço não. Agora tu vai me mexer. Rima, maçambo, sambo, pai. Rima, maçambo, sambo, pai. Rima, B, sambo, sambo, pui. Rima, maçambo, sambo, pai. Rima, B, sambo, sambo, pai. Rima, maçambo, sambo, pai. Rima, B, maçambo, sambo, pui. Rima, B, baby. Hey, mano, curta quando. Hey, guarda do mar abraço. Aham, cê é bom. Daí, Tuti. Já nasci, tô buca na tua. Pera estrada, tamo a trabalhar. Se você dá acordo de manhã, já não dormo, faço sua minha vista. A minha vida foi meu maratista. Não sei se é falso ou se é realista. Se eu não posso te tirar da minha lista. Se tentar, se quebra vacilão. Acordo de manhã, minha magia. Obrigado, Deus, por mais um dia. Obrigado por me dar alegria. Obrigado, papai, seu bom dia. Obrigado, papai, seu bom dia. Pera estrada, tamo a trabalhar. Se você dá acordo de manhã, já não dormo, faço sua minha vista. A minha vida foi meu maratista. Não sei se for surrealista. Se não posso ter a canalista. Se eu tentar ser um vacilão. Importante uma rica magia. Obrigado, Deus, por mais um dia. Obrigado por muita alegria. Obrigado por passar um dia. Janete pede muita sanhada. Janete pede muita folgada. Janete pede muita sanhada. Janete pede muita folgada. Tá tipo TikTok, toque, TikTok, toque, TikTok, toma. Tá tipo TikTok, toque, TikTok, toque, TikTok, toma, cheio. Rima, maçambo, sambo, vai, rima, bê, sambo, sambo, rima, maçambo, sambo, tu, rima, bê, sambo, sambo, hey, Makuta, quando, hey, guarda de mara bravo, E do Flow de Cantonese Channel, seu canal de confiança, tchanasê, kubuka na ti, yo. Ei, pela estrada estava trabalhando. Sempre cedo acordo de manhã. Já não dormo, feito sua minha vista. A minha vida foi meu maratista. Não sei se já falo sou realista. Se não posso te tirar da minha lista. Se tentar, sempre vacilão. Acordar de manhã na magia. Obrigado, Deus, por mais um dia. Obrigado por me dar alegria. Obrigado, papai, seu bom dia. Obrigado, papai, seu bom dia. Pela estrada estava trabalhando. Sempre cedo acordo de manhã. Já não dormo, feito sua minha vista. A minha vida foi meu maratista. Não sei se já vou ser realista. Se não posso tirar da minha lista. Se não der, se não faço não. Agora tu vai me mexer. Rima, maçambo, sambo, pai. Rima, maçambo, sambo, pai. Rima, B, sambo, sambo, pui. Rima, maçambo, sambo, pai. Rima, B, sambo, sambo, pai. Rima, maçambo, sambo, pai. Rima, B, maçambo, sambo, pui. Rima, B, maçambo, sambo, pai. Muito bem, pessoal, Hora Viva, renovamos o voto de boa tarde a todos vocês que estão aí do outro lado. E boa noite para você que está do outro lado do oceano, você que está em Angola, Portugal. Sejam todos muito bem-vindos a esse magnífico espaço, não é? O nosso programa, o nosso podcast aqui no SampaCast, diretamente da Casa Preta Hub. Vocês sabem que todas as quintas-feiras a gente está aqui levando bons assuntos até a sua casa. Então, você que está aí do outro lado, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Vocês podem ver que hoje estamos num cenário diferente, não é? Então, vocês vão ouvir alguns, sabe, algumas vozes aí ao fundo. É porque estamos numa nova roupagem, estamos aqui, não no lugar habitual, né? Vocês estão habituados a ver aquela imagem bonita daquela menina atrás de nós. Não, hoje não. Hoje estamos aqui na espécie de uma biblioteca da Casa Preta Hub. É, todos os programas eu faço a publicidade do local aqui para vocês conhecerem. Para você que não conhece a Casa Preta Hub, a gente fica bem localizado aqui no centro de São Paulo, perto à estação de metrô Anhangabaú e ao terminal Bandeira. Então vem aqui, você que é empreendedor, gosta de coisas boas, vem aqui, a Casa Preta Hub tem tudo. Bem, o nosso SampaCast de hoje tem como um tema
extremamente importante. A gente vai falar sobre a diferença da inclusão social entre Angola e Brasil. E para nos ajudar neste magnífico assunto, temos aqui a nossa convidada, Maquiesse. Maquiesse é uma pessoa que vai nos falar muito sobre este assunto. A nossa empreendedora, né? A nossa boss da nossa Associação dos Estudantes. Eu conheci ela como a boss da Associação dos Estudantes. Está aqui a Maquiesse conosco. Maquiesse, boa tarde. Seja muito bem-vinda ao SampaCast. Boa tarde, Rodrigo. Muito obrigada pelo convite. Tudo bem com você? Eu tô bem. Hoje você está aqui, né? Graças a Deus, hoje a gente se conheceu, né? A gente tem conversado muito lá no grupo da Associação dos Estudantes. Agora, hoje, estamos aqui ao vivo e a cores. Hoje vamos conversar um pouquinho, né? Vamos. Ah, nos apaixonamos hoje? Eu disse, vocês vão ouvir algumas vozes aí, sabe, no fundo, não liga, não. Que hoje o cenário é bem diferente hoje, é? Uma conversa aqui. Olha, ele também está aqui. Qual é o nome? Está aqui, olha. Do outro lado temos o nosso músico angolano, Makuta Nkondo. A música que acabamos de ouvir é dele, né? É, aquela música que estávamos a ouvir aqui, aquele house maravilhoso, é do Makuta Nkondo. Ele também já passou aqui no nosso programa. Trouxe a tia dele, né? A tia dele tá aqui. Irmã! Eu pensei que é tia, tá vendo? A irmã do nosso músico, Makuta Nkondo. É, acho que ela. Você é a empresária dele também, tudo? Você é a produtora. Ela faz tudo. Quem quiser contactar o Makuta Nkondo para um show, já sabe, é só falar com a Maquiesse. Bem, essa conversa é só para descontrair um pouquinho, né? Daqui a pouco vamos dar o nosso tema. Deixa eu só mandar um abraço aqui às pessoas que estão aqui conosco. Arlete está aí do outro lado, a Mara está do outro lado. Maquiesse. A Maquiesse está aqui, né? Quem é essa Maquiesse? É você mesmo? Você. Hoje a coisa vai ficar bonita. Eu estou à espera do pessoal, estou à espera do meu povo para se concentrar lá do outro lado. Espero todos vocês. Estou com vocês, já sabem. Organização de SampaCast, produção de Edu Amado, que é filho do Campanei Channel. Você que ainda não é inscrito no canal do Edu, você já sabe o que tem que fazer. Corra lá no Facebook, no YouTube, subscreva no canal. Vocês já sabem que tem muita coisa boa, tem muita novidade. Edu Amado, o youtuber angolano mais famoso do Brasil. O agarrado. Yeah. Quem mais está comigo aí do outro lado? Quem vem mais do outro lado? Antes de eu entrar no assunto principal com a Maquiesse, vamos escrevendo aqui no comentário sobre o som. Como é que está a situação do som? Como é que está o nosso som? Está tudo bem por aí? Vocês conseguem ouvir bem? Né? Se alguma coisa não estiver bem aí, vocês podem escrever aqui no comentário que a gente já dá um toque na nossa produção. Nós agora vamos começar o meu debate. Eu vou estar aqui com o meu celular na mão porque eu estou controlando vocês aí, estou observando vossos comentários. Como eu disse, o assunto de hoje nós vamos falar sobre a inclusão social, né, entre Angola e Brasil. Qual a diferença que existe da inclusão social em Angola e a inclusão social aqui no Brasil? O que é que nós precisamos melhorar? O que é que temos de melhorar na inclusão social em Angola, né? Quais são os países que a gente pode se espelhar nisso? Mas hoje vamos falar propriamente do Brasil. Maquiesse é uma pessoa, não é, que tem experiência nisto, então ela sugeriu esse tema, ela quis muito falar sobre isso, e aqui estamos para todos vocês, de São Paulo para o mundo. Vamos conversar com a Maquiesse. Maquiesse, quando você me sugeriu esse assunto, eu gostei. Gostei porque já faz tempo que eu pretendo falar sobre esse assunto, sobre inclusão social, mobilidade pública e por aí vai. E você, mais do que ninguém, né, é a pessoa apropriada para falar deste assunto, porque você vive essa situação. Eu queria que você, dentro de alguns minutos, né, que a gente estará aqui conversando, você vai nos falar de tudo isso, a diferença que existe, não é,
da vida da inclusão social de Angola e Brasil, porque você tem experiência nesta área e você morou nas duas sociedades, então você conhece a realidade das duas sociedades, né, de Angola e Brasil. Mas antes, eu preciso, né, o pessoal que está aí precisa conhecer quem é Maquias, o que é Maquias se faz, quanto tempo está no Brasil, você é formado em quê, trabalha em quê, Maquias? Então, tens a bondade, né, para falar um pouquinho sobre você aí para os nossos telespectadores. Boa tarde a todos. Eu sou Maquias, tenho 27 aninhos. Moro no Brasil faz 6 anos. Sou formada em gestão de recursos humanos. Neste momento, não estou trabalhando na área, por enquanto. Trabalho como analista de relacionamento na Nubank. E, por enquanto, eu só não tenho filhos, não sou casada. Maquias mora no Brasil há 6 anos. Sim. 6 anos já é um bom tempo. Vida. Um bom tempo aqui no Brasil. Maquias, o que é que você poderia nos contar sobre... Qual é a diferença que você vê sobre... sobre a inclusão social de Angola e Brasil? O que você viu em Angola e o que você vê aqui no Brasil? O que você tem a dizer sobre isso, a diferença desses dois países? Existe sim uma grande diferença. Nós ainda estamos engatinhar em Angola, tá? Quando falamos de inclusão em Angola, ainda estamos engatinhar, somos bebês mesmo. Eu tenho experiência em Angola, porque eu nasci e cresci em Angola, principalmente em Luanda ainda, né? E inclusão é uma coisa que é lembrado no dia 3 de dezembro, que é Dia Internacional da Pessoa com Deficiência, né? Aí é que em Angola lembramos da inclusão. Existe na Constituição que 2% das pessoas com deficiência deveriam ter vagas nas empresas, mas é uma coisa que existe no papel, né? Que na sua prática ainda não temos isso. Na sua prática temos um déficit, né? Nas empresas, nas escolas. Eu vou falar da minha infância. Se eu for falar da minha infância, se você me perguntar como é que era na escola, eu não tenho assim uma história para te contar. Por quê? Porque eu não era inclusa nas coisas que aconteciam. Tipo, nos eventos escolares, a escola própria em si não tem acessibilidade para alunos que têm uma deficiência. Quando falamos de inclusão, não podemos só falar de dar trabalho para quem tem uma deficiência, arrumar um trabalho, nem que seja um salário mínimo, só para dizermos que temos inclusão. Inclusão parte primeiramente no seio da sociedade, onde nas igrejas não tem inclusão. Você vai na igreja, a igreja não tem acessibilidade alguma, mas é um lugar que deveria acolher todo mundo. Principalmente quando você fala que as escolas e as igrejas em Angola não têm acessibilidade, mas é principalmente para pessoas cadeirantes, não é? Quando estamos a falar de inclusão, não falamos somente de pessoas que têm deficiência física. Estamos a falar de autistas, estamos a falar de pessoas que têm deficiência visual. Você na escola, numa escola que você vai, os professores não são preparados em acolher essa população. É uma minoria, mas uma minoria que deveria se sentir acolhida na sociedade. Você vai nos pais, principalmente. Tem um filho que tem uma deficiência, é desprezado na família. O seu próprio pai não quer dar oportunidade porque ele diz, para quê? Você vai fazer o quê? Nosso país não tem emprego. Para que você vai estudar? Nosso país não acolhe essas pessoas. Você vê a maioria na rua pedir esmola, que todo mundo acha que esse é... Por ter uma deficiência, você deveria estar na rua pedindo esmolas. Quer dizer, estamos a tentar voltar um pouquinho àquilo que era dos tempos passados. Antiga Grécia, no Egito, que as pessoas com deficiência praticamente eram pessoas que sem valores dentro de uma sociedade. Não então, tem significado parece algum. Que no, são pessoas sem significado. Parece que... Será que em Angola nós ainda estamos nessa? Em Angola ainda tem muita dificuldade. Muita mesmo. Quando estou a falar de muita dificuldade, é de eu, Maquias, sair de casa para um outro lugar. Eu vim aqui sem precisar de ajuda.
Mas se fosse em Luanda, eu saí de onde eu morava até o centro da cidade de Luanda. É uma luta. Já, uma pergunta bem rápida. Qual é a sua localidade em Luanda? Kazenga. Kazenga, Kazenga. Agora imagina Kazenga quando chovia. Não há acessibilidade no Kazenga, é difícil. Aí mesmo é difícil. Entendeu? São coisas como estas que pessoas com deficiência na sociedade se sentem inútil, porque não está a ver a sua importância naquilo. A inclusão é todo mundo ter direito de ir e vir, principalmente. Eu saí de onde eu estou para ir num lugar em que eu quero. Quando é me tirado esse direito, eu não sou inclusa na sociedade. Quando você chega na paragem para esperar um táxi, em que o motorista te pergunta, essa cadeira também vai? Como é que eu vou chegar no lugar que eu quero se a minha cadeira não vai? Que a minha cadeira são meus pés. Né? Você ficava na paragem uma hora ou uma hora e meia para um motorista te pegar, para você vai pagar seu dinheiro. Imagina, vai te perguntar, não tem lugar na bagagem para te levar, moça? Você ficava aí esperando o táxi para você chegar onde você quer. Que a maioria das vezes eu não saía de casa. Por quê? Eu não queria dar trabalho para as pessoas onde eu vou. Sei que vou chegar tarde e a maioria das vezes não vou chegar, porque nem todo mundo vai ter aquela sensibilização. Não, vou parar para levar a moça para ir ao lugar onde ela quer. Em Angola ainda temos essa dificuldade. Em que na escola, a sua sala é no segundo andar, em que você tem que descer da cadeira, engatinhar nas escadas até o segundo andar. Escola sem rampa, sem elevadores. Sem elevador, sem nada. Eu estudei numa escola, quando eu fiz o meu ensino médio, eu nunca entrei no banheiro da escola durante 4 anos. Por quê? O banheiro não era acessível. Que se eu tivesse que usar o banheiro, eu tinha que descer da minha cadeira para poder entrar no banheiro. Tá. Mas esse, devido ao que você falou, pensando aqui um pouquinho, eu acho que o que deveria ter mudado? O que deve ser mudado em Angola? As políticas públicas. Você acabou de falar da escola. Do que eu aprendi? Quando a gente, não é? Quando os governantes tiveram que fazer uma escola, ou pensamento de construir uma escola para uma determinada região, deve-se fazer um estudo, como é que se diz? Deve-se fazer um estudo de campo, estudo de campo, para ver qual o número da população que habita naquele lugar, as pessoas que têm, as pessoas deficientes daquele lugar, que é para poder fazer o projeto, não é? Aí, faça a escola, sem rampas, sem elevadores, sem banheiros para pessoas que necessitam, não é? Para pessoas cadeirantes e tudo mais. Aí fica meio complicado. Muito no seu ponto de vista, o que deveria mudar? Qual seria a visão dos governantes angolanos? Tipo, as políticas públicas, o que eles deveriam fazer? Olha, você falando que deveria ser feito um estudo de campo. Eu não preciso que seja feito um estudo de campo, sabendo que na nossa sociedade existem pessoas com deficiência. Mesmo que naquela região não há. Se não há, e tem o local, é acessível, então aí o governo fez a sua parte. Não esperar encontrar uma pessoa com deficiência para você pensar, não, aqui deveríamos ter colocado uma rampa. Lugares públicos, eu fui em vários locais públicos em Angola que deixam até hoje a desejar. É que você vai para uma administração tratar um documento, que o local fica no segundo andar, tem que depender de pessoas para te carregarem. Isso se tiver pessoas para te carregar. Se não tiver, você tem que engatinhar desde o térreo até o segundo andar. E ninguém está lá, ninguém vai fazer nada. Ninguém vai te pedir pelo menos desculpa. Tipo, é normal. Aquilo é normal na sociedade. Você reclama, até você que é aleijada está falando aqui. Primeiramente, a nossa mentalidade. Você olhar uma pessoa com deficiência e pensar logo, não vale nada. Essa é uma das principais dificuldades em que temos em Angola. Não acha isso que... esses dias eu tô até no Facebook, fiz uma publicação que eu falei sobre o nível de instrução. Eu sempre digo, esses dias agora minha expressão é essa. O nosso nível de instrução é péssimo.
Você não acha que isso é problema, tipo, é só um problema de base, quando as pessoas pensam assim, é um problema de base, de infância. Se a sociedade não for instruída a olhar por essas pessoas como pessoas normais, vamos continuar a ter essas dificuldades. Então, eu acho que de tudo parte dos nossos lares. As pessoas devem, a educação parte de casa, como se diz. Se a pessoa hoje em dia olha alguém com deficiência como uma pessoa incapacitada, é falta de instrução. Então, a sociedade angolana precisa estar bem instruída, ou precisa olhar para as outras sociedades. Por que eu admiro? Os nossos governantes viajam, vão para outros países, eles conseguem ver, não é? Conseguem ver a mobilidade de outros países, como é? Só que eles não conseguem transportar aquilo para a sua própria pátria. Isso é muito complicado. Muito, muito complicado. Quando falamos que parte de casa, eu na infância, brincando com outros amigos no quintal, você ouvia expressões tipo, não brinca com aquela amiga de feiticeira. Por quê? Por você ter uma deficiência. Entende? Isso são coisas que, querendo ou não, magoa. Desculpem. Bem, pessoal, para você que acabou de chegar, para você que acabou de chegar agora mesmo, nós estamos a conversar com a Maquiesse. O nosso tema hoje é qual é a diferença que existe entre a inclusão social de Angola e Brasil, ok? Então, você que acabou de chegar, quem acabou de chegar aqui é o Antônio Salumbungo, a Lúcia Destineza. Sejam todos muito bem-vindos. E a dinâmica continua a mesma, ok? Você que está aí do outro lado e está nos assistindo, você pode fazer perguntas, escreva nos comentários. Eu dei uma pausa aqui porque vocês ouviram o que a Maquiesse acabou de falar aqui agora, né? São histórias que, de partir o coração, são histórias tristes, não é? E daqui a pouco vamos retornar a conversa com ela. Deixa eu conversar um pouquinho com vocês aqui. Façam as perguntas, vocês que estão aí do outro lado, escrevam nos comentários. Eu estou aqui, né, com um papel na mão e meu celular, estou a acompanhar aqui vocês que estão do outro lado, tá bom? O tema é extremamente importante, é um tema importante, é um tema atual, é um tema que a gente deve falar muito. Estamos a falar da inclusão social e automaticamente a gente vai incluir a mobilidade também, a mobilidade urbana. O que é que você sabe sobre inclusão social? O que é que você sabe sobre mobilidade urbana? Escreva aí nos comentários, deixa um comentário, faça uma pergunta, a gente vai continuar. Eu acho que a Maquiesse, né, agora já está, voltou, está preparada, vamos dar continuidade na nossa conversa. Mas antes de você continuar, você parou, não esqueça que você vai falar. Eu quero fazer uma pergunta aqui. A minha pergunta é o seguinte: qual é a importância da inclusão social? A importância da inclusão, eu até acredito que não precisava existir inclusão, sendo que todo mundo na sociedade tem uma importância. Então, se todo mundo tem uma importância, eu não precisava chegar aqui e falar, façam uma rampa aqui para eu poder entrar no lugar, tenha um elevador aqui, se todos nós somos filhos da mesma pátria, né? Não precisava existir isso. Como não existe, por isso que tem isso de inclusão social. As pessoas querem estar dentro da sociedade, ser inseridos na sociedade, que é difícil de encontrar, principalmente em Angola. Quando vim no Brasil, a primeira coisa que me chamou a atenção, eu estava no ponto de ônibus, o ônibus chegou e estava com o elevador quebrado. O motorista desceu e veio me pedir desculpa. Me explicou que ele não sabia que o colega no outro dia que estava no ônibus não informou que o elevador não estava a funcionar. Me pediu desculpas, que eu não denunciasse, que ele poderia esperar lá o outro ônibus chegar para que eu pudesse embarcar. Eu disse, não poderia ir. Aquilo foi uma coisa tão simples, mas que para mim foi muito importante. Que eu em Angola nunca peguei autocarro, como dizemos. Por quê? O motorista chegava nem olhava para a tua cara. As pessoas sobem, você está lá à espera, ninguém está lá, ninguém se importa. Todo mundo correu para
subi e você ficou lá. O motorista olhou para você, tipo, não posso fazer nada. Foi embora. E não existe, tipo, uma fiscalização que aqui encontramos, né? Quando o ônibus está quebrado, existe uma fiscalização que vê essas coisas. Ele me disse, se você me denunciar, o conserto desse ônibus vai sair do meu bolso. Tipo, o motorista que tem que pagar o conserto, ele sabia muito bem que o elevador não estava a funcionar. O que, que ele poderia fazer? Acionar os responsáveis para o conserto do ônibus. Existe uma fiscalização para isso em Angola? Não existe. Mesmo se existir, vão falar o quê? Vai lhe dar gasosa, ele não vai voltar. Na próxima vez que ele voltar, vão lhe dar gasosa novamente. E isso não vai chegar para órgãos responsáveis para poderem melhorar a situação do mesmo. E a sociedade continua daquela maneira. Não a evoluir, mas a retroceder sempre. Olha, isso que você falou é bem certo. Eu também ando muito de ônibus e eu vejo a acessibilidade que tem aqui, principalmente São Paulo. São Paulo é uma cidade que a mobilidade urbana é boa, não a 100%, mas é boa. Os ônibus têm lá aqueles elevadores, aquelas rampas, elevador. O próprio motorista desce, porque a maioria dos ônibus aqui não tem cobrador, né? O motorista desce e faz o seu trabalho. É bem isso. Isso aqui deveríamos ter também no nosso país. Sabe que nós sabemos que Angola tem o número de pessoas com deficiência é alto. É alto porque eu estou falando isso porque eu já vi. Também estive lá. É alto. Agora, eu queria que você me falasse um pouquinho qual o choque da realidade. Quando você saiu de Angola, veio para o Brasil, qual é o choque? Existe um choque de realidade. Você viu que as coisas aqui é bem diferente. Qual foi a impressão que você teve? A primeira impressão é de ver uma pessoa com deficiência visual aí trabalhar. Com a sua bengala, sair de casa, atravessou a rua, pegou o metrô, pegou o trem, foi trabalhar. Me fala uma pessoa com deficiência visual em Angola. Eu já vi pessoa com deficiência no restaurante. Por causa do... Existe o Braille, né? Existe o Braille. E ele consegue escrever e consegue ler por causa do Braille. Então, é tudo um conjunto. É tudo um conjunto que precisa... Na verdade... Para levarmos isso em Angola, também os nossos irmãos que estudam fora de Angola, pessoal da pedagogia, assim como eu sou um homem da pedagogia. Estou falando do Braille porque tive acesso a essa matéria. Só que o pessoal que estuda aqui, quando vai para lá, não leva projetos. E se leva projetos, os projetos não são aceitos. Então, isso, alguma coisa tem que se fazer. Nós temos que mudar isso. Com certeza, isso tem que ser mudado. Não é, existe, como eu falei no princípio, existem leis em Angola. Né? Se você for lá ver, existe na Constituição isso e isso para pessoas que têm alguma deficiência. Só no papel, na prática. Existe até um ministério em Angola só para pessoas com deficiência, mas vai ver o nosso país. Um ministério para pessoa com deficiência que... Eu consigo ver que trabalha no dia 3 de dezembro de todos os anos, que é o Dia Internacional da Pessoa com Deficiência. Que vos levam na cidadela, fazem um show, chamem os cantores, fazem um show para vocês. Isso não é o que as pessoas querem. A pessoa quer ter o mesmo direito que os outros têm. Se você tem direito a trabalho, eu também quero ter direito a trabalho. Ter direito a bons estudos, eu também quero ter direito a bons estudos. Isso não é passado nas igrejas, isso não é passado nas escolas, que são bases da nossa sociedade, escola e igreja, principalmente a igreja, que você vê a pessoa da igreja e ainda te fala, Deus vai te ajudar. Mas agora, a escola e a igreja, como você disse, são as bases, né, fundamentais da nossa sociedade, né, porque elas ajudam a instruir algumas pessoas, mas elas não fazem esse trabalho. Não mobilizam, não façam, eles não fazem palestras tipo para motivar os nossos governantes a parar para pensar e para realizar, para fazer coisas, para ver se ajuda
a mobilidade urbana, porque o nosso país precisa. Quero fazer uma pergunta. Quais são as consequências da ausência da inclusão social? Depressão. Depressão para pessoas que têm deficiência. Se você for verificar, a sua maioria são pessoas que vivem depressivos. Por quê? É uma pessoa que fica em casa, não sai, não faz nada. A sociedade é vista como... Você não é nada. Isso é consequência da ausência da inclusão social. Se tivesse uma inclusão para todas as pessoas, eu não ia parar para pensar por que a minha vida é desse jeito. Entende? Aí você não sai na rua, principalmente nós em Luanda, quando chove. Pensa no Kazenga quando chove. Em que você é obrigada a ficar em casa um mês sem ver a rua. Você é obrigada a sem ir para a escola um mês. Porque se chover todos os dias, piorou. Aí mesmo que você não vai. Porque a rua está alagada, aquela água fica lá parada durante meses. Quem vai se atrever a passar naquela rua só de sair com a cadeira até onde está alagado? Você já se suja. Aí isso cria depressão na pessoa. Com certeza. E depois, além dessa depressão, isso pode agravar mais e causar coisas piores. As pessoas se suicidam por isso. Quando eu saí de Angola, não é porque eu quis sair de Angola. Foi tipo, falei pro meu pai, eu não queria mais aquela vida que eu estava levando. Eu vim no Brasil, sem pai, sem irmão, sem ninguém, só eu e Deus. Meu irmão veio depois, eu arrisquei sozinha, não tinha ninguém aqui. Entende? Porque eu havia cansado da vida que eu levava. Tipo, de ver os outros a crescerem e você não. Por que você não? Procurei emprego em Angola, te olham na cara e te diz, você, aqui. Me fala, linda, você consegue ficar de pé? E você não tem nenhum órgão em que você vai se queixar sobre essas pessoas. Já que é bem diferente. Diferente. Aqui já tem. Existe uma fiscalização para isso. Se você não quer contratar, você é multado e a multa não é pequena. Sim, falando nisso, eu já ouvi histórias e também conheço pessoa, amigo meu, né, que ele é portador de uma deficiência. E eu queria saber se isso é verdade ou não, porque eu não quero afirmar nada aqui. As empresas aqui têm uma cota que tem que ter pelo menos alguns funcionários. 5% dos funcionários. 5% dos funcionários aqui no Brasil, as empresas, não, vou melhor repetir a fala. As empresas aqui no Brasil têm que ter 5% dos funcionários com deficiência. Se não aceitar, é multada. É multada. Eu tenho um amigo meu, ele trabalha num banco, ele é angolano, ele trabalha num banco, né? Nem é de fazer publicidade aqui do banco, mas ele trabalha num banco, não é ele? Quero mandar um abraço ao Estevão, e também tem outro, esqueci, são dois, tem o Alberto também, tem o Estevão. Mandar um abraço ao meu camba Estevão, lá de Hortolândia, né? Ele trabalha num banco, ele é angolano, trabalha no banco, ele é portador de deficiência. Então, isso é verdade. Sim. As empresas aqui têm que ter 5% de pessoas com deficiência. Se não aceitar, é multado. Isso é bem diferente do nosso país. Muito diferente. A empresa onde eu trabalhei, antes de estar na Nubank agora, fomos contratados, tipo, em 2 semanas, mais de 25 pessoas com deficiência. É uma grande empresa, não quero aqui também passar publicidade, mas que não tinha um número suficiente de pessoas com deficiência. Quando chegou a fiscalização, a empresa teve que correr. Porque eles me passaram a informação que a multa, quando eles viram os números que eles tinham que pagar, ia deixar um desfalque na empresa, porque é uma das empresas de grande porte. Eles são obrigados a contratar. Mesmo que você não queira, mas você tem que contratar. Eu não quis falar isso, mas você já falou. Mesmo que a empresa não queira contratar, é obrigada a contratar para não sofrer multa. Sim. Só que uma das coisas que as empresas contratam sim no Brasil, e outra parte, as empresas contratam só para preencher uma vaga.
não é ruim. Mas, às vezes, deixa de ver a capacidade, né? A capacidade que essa pessoa tem. Vou te dar só uma vaga, vais trabalhar aqui como auxiliar, sei lá. Mas a pessoa tem capacidade além daquilo. E a empresa não quer com que você cresça. Né? Você só vai trabalhar aqui. Eu trabalhei 3 anos numa empresa. Sem mudar de cargo, sem nada. Não falta capacidades aqui. Você trabalha aqui como cota. Não podes reclamar. Já estamos a fazer pelo menos um pouquinho de te contratar para trabalhar aqui. Tipo, algumas empresas deixam de ver a capacidade que a pessoa tem. Está te contratar por obrigação só. Não pela sua capacidade. De você ganhar mais. Não, para que você vai trabalhar aqui como cargo de executivo se você é uma pessoa com deficiência? Isso também é uma coisa que no nosso país não tem. E se tiver, eu tenho amigas também que são cadeirantes, que trabalham em algumas empresas em Angola. Me diz, eu trabalho no segundo andar, a minha empresa não tem elevador. Em que eu tenho que chegar todos os dias, descer da cadeira, subir no segundo andar sozinha. Tipo, você está sempre suja e as pessoas olham para você, você está suja porque você é cadeirante. E depois com as ruas que temos... que não, já não são limpas, nem asfaltadas. Sério? Sim, mas isso que você falou... Mas é verdade. Isso que você falou, sério. Eu vejo muita gente cadeirante com deficiência. Eu não gosto de usar muito esse termo, sinceramente, mas... Epa, vamos usar. Vejo muita gente com deficiência em Angola, cadeirante, não cadeirante. Está sempre, sabe, o joelho, as mãos estão sempre sujas. Por quê? Porque ele anda porque a mobilidade urbana não ajuda. E a pessoa está sempre suja. Aí, dentro dessas empresas, dentro de locais onde tem muita gente, é mal olhado porque não oferece condições à própria sociedade. Já que olham, a pessoa já se afasta. Que é uma pessoa com deficiência, então é uma pessoa suja. Você não sabe como é que a pessoa sujou para chegar onde você está. Talvez ela teve que descer da cadeira, alguém levar a cadeira dela para que ela possa entrar no lugar onde ela queria. Eu já fui ao Minarce. Minarce é uma associação ou um departamento que dá cadeiras de roda para pessoas com deficiência. Uma vez, eu estava precisando de uma cadeira nova. Isso fica na Baixa de Luanda. Eu fui lá com um amigo meu que também é cadeirante, né? Ele tinha uma moto, sabe aquelas motos de aquele filme de Ong Bak, aquelas pequenas? É, ele usava isso como locomoção. Aí ele, fomos juntos, ele me emprestou a cadeira dele, porque a minha estava quebrada, para poder entrar no escritório. Desde o portão até o escritório, é uma distância. Quando eu cheguei lá, eu falei na moça que eu queria vir solicitar a cadeira de roda. Sabe o que ela me falou? Como é que você não tem cadeira de roda e está chegando numa cadeira de roda? Tipo, para ela, eu tinha que sair de lá a engatinhar até o escritório. Só para poder dizer que eu estou sem cadeira de roda. Entende? Aí eu perguntei para ela, você já foi comprar sapato na loja descalço? Ah, não, mas é diferente. Eu disse, não é diferente. Eu posso estar numa cadeira de roda não ser minha. Tipo, as pessoas querem nos ver no chão a pedir para dizer, não, você necessita. Aí vi filmar dizer que não ajudamos. Isso que acontece em Angola. Te dar uma cadeira de roda, você tem que engatinhar de um lugar para o outro para dizer, não, ajudamos. E até TPA, até vizinho, vi lá, filmamos, sim, ajudamos. Não é isso. A nossa sociedade primeiro tem que mudar aqui. Ó. Exatamente. É. A mentalidade tem que estar mudada. Tem que ter uma mentalidade... Olha, é sério. A gente tem muita coisa que a gente precisa melhorar. Muito. Muita coisa. Muito. Vamos voltar um pouquinho sobre as empresas. Já falamos um pouquinho que existem cotas aqui nas empresas do Brasil. Mas em Angola, por que as empresas não conseguem ter mais ou menos, pelo menos 12 ou 3% de funcionários com deficiência? Como eu disse, existe na Constituição, existe isso no papel, mas na sua realidade não. Porque se o governo coloquei lá na lei que tem que contratar pessoas com deficiência, se eu não for te cobrar,
se não existir uma organização que vai cobrar essas empresas de contratarem. Mas elas, calma, vão contratar? Nós não temos organizações em Angola que defendem essas pessoas? Eu disse no papel, existe. Mas agora, para essas organizações trabalhando, o que é preciso fazer? O que é que as pessoas têm que fazer? Porque eles não estão trabalhando. Eles também têm que receber uma cobrança de alguém. Sim, traz um relatório. É isso, você está trabalhando. É isso que eu estou perguntando. É isso que eu quero saber. Eles estão lá, está na lei, está bonito na Constituição, está bonito. Existe o Ministério ou o Departamento que cuida dessas pessoas. Tá, mas as pessoas, eles trabalham? Não. Agora, o que é que a sociedade civil deve fazer que para essas pessoas estarem? Porque a sociedade também está parada. Ou as pessoas na sociedade civil não sabem as obrigações daquele povo, ou têm ignorância por aí. Às vezes as pessoas pensam na pessoa com mobilidade reduzida quando acontece alguma coisa na sua família. Se não acontecer, não pensa. Ah, eu nunca pensei nisso, sério. Tipo, é uma coisa que não existe. Eu tenho que ter alguém... Não, eu tenho uma amiga também que é cadeirante, por isso que eu sempre pensei nessas coisas. Você tem que vivenciar aquilo para saber que aquilo existe. Mas se existe, nós precisamos mais ir falar para vocês, criem também um departamento que vai cobrar as empresas. Cobra uma empresa de ter uma rampa. Eu fiquei feliz há um tempo quando vi uma publicação de que Luanda tem autocarros adaptáveis. Não, não tem. Tem. Eu vi a publicação. A publicação. Ei, mas eu não vi. Você viu o vídeo? Tá bom, chega lá. Chegaram os autocarros acessíveis em Luanda. Quando eu perguntei para os meus amigos, eu vi uma foto do menino dentro do autocarro, disse, ah, agora está bem, você agora... Na paragem vem um autocarro acessível, né? Você entra sem dificuldade. Disse, me pergunta se os motoristas descem para poder utilizar os elevadores. Primeiro, não tem informação para isso. Segundo, não quer perder tempo, porque vai levar uns 6 ou 10 minutos de subir e descer aquele elevador. Está a perder tempo, porque aqueles 10 minutos já deveria estar num outro lugar. Existem, mas deveria existir uma fiscalização que cobra essas pessoas. Bem, olha, eu acho a nossa sociedade tem que ser reconstruída novamente. Eu vejo os ônibus daqui de São Paulo, não, aquilo não é muito trabalho. O cara desce, o motorista desce, pega lá no comando, baixa o negócio, não é muito trabalho. Quando diz que não tem pessoas, tipo, eles não têm treinamento, não dá para acreditar nisso, porque quando os ônibus chegam, os novos, os próprios motoristas, as empresas são obrigadas a dar treinamento, a mostrar no motorista. Do jeito que a escola de condução, quando a pessoa vai para aprender a conduzir, o professor vai lhe mostrar tudo. Primeira mudança é aqui, travão é aqui, acelerar aqui, tudo. É tipo no ônibus, chegou o ônibus novo, a empresa já tem que ter um profissional lá, mostrar, aqui o elevador do ônibus funciona o seguinte, aqui. Porque eu vejo aqui, é bem o que eu vejo aqui eu nos ônibus. É bem fácil aquilo. Aquilo é muito fácil. Ele puxou, só tem 2 botões aí. É 2 botões, não é? Desceu, subiu. Fechou e. Já era. Aí quando o menino diz que o motorista ou não sabe, ou não desce, isso é problema. Isso é um atraso. A gente precisa mudar. Maquias. O que é que você pensa daqui para frente? Eu sei que todo mundo que sai de Angola sonha um dia em voltar, não é? Havemos de voltar. Mudar a mentalidade. Havemos de voltar, né? Mudar a mentalidade dos outros. O que é que você pensa? Porque você acredita que tens bagagem suficiente, você tem bagagem suficiente para convencer as pessoas, não é? A mudarem de ideia. O que é que você pensa daqui para frente quando voltares para Angola? Criar uma associação, motivar as pessoas, a sociedade civil a cobrarem desses que só estão aí sentados a ganhar dinheiro do erário público e não fazem nada. O que eu penso? Quando voltar, levaram essa experiência que ganhamos aqui para Angola. Tirarmos as coisas que estão no papel, levamos na prática. Porque não adianta falar bonito no que tange, no que é isso que nós sempre fizemos, falar bonito na televisão e na sua realidade, nada. Tirarmos as coisas do papel, colocarmos a mão na obra. Por quê? As empresas têm que ser cobradas. Você não tem uma rampa, tem que ter uma rampa, é uma obrigação.
vejo várias empresas aqui que não tinham estrutura antes da inclusão, mas foram obrigados. Quebra aqui essa escada, coloca uma rampa aqui. Exatamente. Ou inventa um elevador manual para poder a pessoa poder entrar. Todo mundo tem direito. É, as estruturas. Eu fico admirado. As pessoas vão, construem grandes edifícios, grandes coisas. Eles não pensam na mobilidade da pessoa com deficiência, do outro. Epa, eu vou construir uma faculdade aqui de 3 andares. Ele vai lá fazer a faculdade, só tem escada. Não tem rampa, não tem elevador. Eles não se preocupam com nada. É aquilo que você disse. Também não existe fiscalização. O pessoal vai construir e já era, pronto. Se vem fiscalização, o que, é que ele vai fazer? Gasolina. Vai corromper a fiscalização e vai embora. É isso que acontece. Então, a gente tem que mudar muito. Primeiramente, a mentalidade. Pensar no outro. Ter a empatia. Aqui dentro, aqui, você anda para a cidade de São Paulo, você anda tranquila. Existe muita metrô, coisa a mudar. Metrô, ônibus, o trem. Em São Paulo também, você anda, mas em relação a nós, eles estão muito para frente. Tem muita coisa para mudar em São Paulo? Tem. Mas se formos a fazer a comparação, nós ainda não chegamos lá. Nós não podemos ser pelo menos 1% daquilo que eles já têm aqui. A gente não consegue ter, a gente pode. Se a gente não consegue. Não sei dos valores que a Angola tem. Não vamos falar. Não, mas isso a gente pode. Consegue, só não quer. Consegue sim, mas só não quer. Tem comunicado aí? Qual o comunicado? Pessoal, vamos interromper aqui a nossa live. Olha, tem uma novidade para vocês, hein? Onde é que vai ser mesmo? Sapopemba. Pessoal, para todos os angolanos que estão com a documentação comprometida, né? Ou com a documentação vencida, prestem atenção. Sábado e domingo Vai ter um mutirão, né? O consulado angolano decidiu fazer um mutirão. Eu acho que as pessoas não estão aí lá tratando, não estão a pagar, então viram, né? Vamos fazer um mutirão. As pessoas estão sem dinheiro e como o povo está sem dinheiro, o povo não tem como tratar a documentação, também o consulado está vazio, o pessoal não está aí lá tratando, não há dinheiro. Sábado, vai ser aonde sábado? Sábado, pessoal de Sapopemba, preste atenção. Todo angolano que quiser renovar toda a documentação, de graça, gratuito, em Sapopemba. Vai lá para você renovar a tua documentação. Renovar a documentação dos angolanos, de graça, graça. Olha, não precisa nada. Só leva a tua documentação e vai renovar. Quem quiser é mandar, de graça. A gente aceita. E domingo é onde? Domingo, São Bernardo dos Campos. Vamos renovar a documentação também de graça. Só para ir lá bem longe, não fazem aqui por quê? Já fizeram. Pessoal daqui de São Paulo que não conseguiu, sábado vai para Sapopemba, renovar a documentação de graça. E quem não conseguiu no sábado, vai no domingo em São Bernardo dos Campos, de graça. Você não vai pagar nada, de graça. Associação, afinal, o consulado está trabalhando mesmo, né? Que grande iniciativa do consulado. Estamos juntos, consulado angolano. Bem, nós vamos voltar aqui na nossa conversa com a Maquiesa, que é bom. O Combo está aí do outro lado. Quem mais está aí? É o Felipe. Felipe, você conhece o Felipe? Conheço. Nobrega está aí. O Antônio Salombungo aí. Quem mais está do outro lado? Ah, olha o nosso o homem da África, nosso africano, do Voa Palanga, também está aí do outro lado. De volta, estamos juntos. De volta aí do outro lado. Estamos aqui com a Maquies. Estamos a falar sobre a diferença da inclusão social entre Angola e Brasil. Como é que é a mobilidade urbana, né? Vocês estão aí do outro lado, podem escrever nos comentários. Escrevam alguma coisa, comentem, façam perguntas. Tá? A Maquies também está aqui disposta e preparada para responder, porque daqui a pouco as minhas perguntas vão já acabar, está quase. Me senti bem com o Pix, eu aceito. Vocês estão aí. E falando em Pix, quem está aí do outro lado nos assistindo, vocês podem contribuir para o programa, nós também precisamos. Se você quiser fazer um Pix para ajudar aqui o SampaCast, faça um Pix. Já faz um tempo que não tomamos aqui um sumo, né, um suco.
Então nós também precisamos acomodar bem os nossos convidados. Nosso convidado precisa de uma água, precisa de um suco, mas que está aqui. Falou, nem tomou nada ainda. Então precisamos que você faça isso. Mas, voltando agora à nossa conversa, agora vamos falar um pouquinho do Brasil. Depois de todo aquele episódio que você viveu em Angola, não, essa dificuldade toda, aqui no Brasil já foi diferente. Você já encontrou, né, você aqui já viu que a acessibilidade, a mobilidade urbana é bem diferente, né? Tem acesso, você tem acesso em vários lugares por causa das vias aqui, tem condições para as pessoas cadeirantes. E pelo visto estou vendo sua cadeira elétrica, ela é muito mais fácil agora para você, não é? Só me deixou sedentária, mas é mais fácil. Deixou sedentária, não está mais, fazer exercício. Pode fazer em casa. É bem diferente mesmo. Eu notei isso desde que eu comecei saindo de um lugar, fui para um outro lugar sem precisar de ajuda de alguém. Aí eu entendi que eu estava num lugar diferente, né? E eu descobri que eu tinha capacidade de fazer coisas que lá eu estava a esconder. Não tinha como demonstrar, né? Cheguei no Brasil, onde hoje eu consigo trabalhar em uma empresa. Quando eu falava de trabalhar em Angola, a pessoa já te olhava. Nem no banco vão te aceitar. Entende? Você tem capacidade, mas infelizmente não temos o que fazer. Mesmo que aqui você não consiga tudo aquilo que você queria, mas você sente a diferença. Você me chamando, mas que se vamos nos encontrar daqui a 30 minutos em um lugar X, eu consigo chegar onde você está. Né? Igual hoje, você conseguiu chegar aqui. Eu só mandei o endereço para você e você veio. Você nem me mandou o endereço. Eu mandei o endereço. Não. Tá vendo? Ah, olha aí. Tá vendo? Tá me... Ao vivo, no programa, tá dizendo que eu não mandei um endereço. Eu falei para você ontem que você é enrolado. Mas mandei um endereço. Desculpa. Tá vendo, pessoal? Mandei um endereço. Depois vou lhe mostrar no WhatsApp. Yeah. Mas vamos lá. Não, mandou. Aí, tá vendo? Tá brincando. Mandei um endereço. Yeah, tem muita coisa ainda que tem que mudar no Brasil. Muita coisa a ser feita. Mas o pouco que eles têm é grande para outros países. O pouco que eles, onde eles chegaram, é muita gente a precisar dessas oportunidades. Eu vejo pessoas com deficiência no Brasil a lamentar, a chorar. Eu começo a rir. Porque daquilo que nós passamos em Angola... É pior. Daquilo que nós passamos em Angola, eles não passam um terço disso. A rejeição começa, às vezes, na própria família. Quando chega na sociedade, é pior ainda. Né? Aqui tem muita coisa a melhorar, sim, tem muita coisa, tem as vias, principalmente as vias do centro, tem vários buracos, alguns metrôs que precisa de... Alguns metrôs precisam de elevador, e às vezes você vai pegar metrô, o elevador está quebrado. Que uma coisa que você precisava fazer em 20, 30 minutos, você acaba perdendo uma hora. Porque chega lá, não tem funcionário no metrô para poder te auxiliar a subir escada rolante. E quando tem, é um idoso que também a mobilidade dele é reduzida. Tem muita coisa ainda que precisa ser melhorado aqui no Brasil. Também, as coisas aqui também não estão a 100%. Não tem 100%. Mas, onde a Maquia já consegue trabalhar, ajudar a família em Angola, é uma coisa bem diferente. Onde você não opinava, já consegue opinar. Não, vamos falar com a Maquia para decidir. Já é uma coisa diferente. Se você me falar agora, volta... Se eu te fizer essa pergunta, Maquiesse, volta. Só para ser primeira dama da República. Volta, Angola. Não, mas ó,
Mas é sério, se eu te fizer uma pergunta à volta... Neste momento não aceito. Por que não? Com certeza. Por quê? Porque você não aceitaria voltar para Angola? Não que eu não queira voltar em Angola. Nesse momento em que eu estou conseguindo levar comida para minha casa com meu próprio esforço, volta em Angola. Ah, volta em Angola, vamos te dar um cargo que você consegue trabalhar. Eu já começo a pensar na mobilidade em Luanda. Isso, é ali... Eu queria que você chegasse aqui... Eu posso aqui ter voltado, trabalhei em Luanda. Pensando na mobilidade. Começo a pensar na mobilidade. Exatamente. As vias de acesso, não, as vias de acesso do Cazinga para o centro da cidade, é lastimável. Aquela estrada aí do... Qual é aquela estrada mesmo? Do Talarrado aqui, já nem tem estrada, só ficou areia. É sério. É uma coisa... Não, não estamos a brincar, é uma coisa séria. É para eu poder voltar, não é que eu não queira voltar para Angola. Para poder passear, tudo bem, eu volto. Passar uma semana em Luanda, volto. Mas para voltar para morar lá novamente, eu tenho que pensar muito. Em que eu não preciso chamar filho de ninguém para me ajudar a fazer isso e aquilo. Mas a questão não é só você. Todos nós que estamos fora de Angola, a gente, tipo, vontade de voltar tem. Mas também a gente pensa nisso, na mobilidade urbana. Todo mundo pensa nisso, sabe? Epa, eu aqui, eu tenho isso, acesso a isso, a isso. Lá, você sabe que existe tanta dificuldade. Mas eu até agora, eu quero que a Maquia, você tem um projeto, você na tua vida já pensou fazer um projeto, tipo, para levar para Angola, já que você mesmo é uma pessoa que viveu essas experiências todas, de tudo que você está passando aqui no Brasil, de tudo que você está vendo aqui no Brasil, como é que é a mobilidade urbana deles. Você já pensou, tipo, não, aqui no Brasil tem isso e isso. Se eu levar isso para Angola, você já pensou em fazer essa coisa? Se eu disser que eu não penso, eu estou mentindo. Eu penso porque eu tenho, não só porque tenho amigos que também passam na mesma situação, né, têm deficiência, eu penso para que possa melhorar não só a mim. Vou contar uma história. Quando eu entrei na universidade, quando eu entrei na UNIP em 2019, a UNIP oferece transporte para os alunos, pegando o metrô carrão, até a universidade, Tatuapé. Porque lá Tatuapé, os ônibus naquela área não circulam muito. Então eles criaram os ônibus que pegassem os alunos da estação carrão até a universidade. Aí quando eu cheguei lá, os ônibus não tinham acessibilidade. Eles tinham ônibus, mas não tinha rampa, não tinha, são aqueles ônibus antigos, não tinham nada. Primeira vez quando eu fui fazer inscrição, tiveram que me tirar da cadeira, me levar dentro do ônibus. Já não gostei, porque as pessoas que me levaram quase me deixaram cair. Quando eu fui fazer inscrição, a primeira pergunta, como é que eu farei para vir até aqui? Se todos os alunos têm direito de transporte até a universidade, e eu? Ah, temos outras pessoas com a mesma mobilidade que você. Eles, quando saem da faculdade, pegam um Uber. Eu não tenho a capacidade de pegar Uber todos os dias. Eu não tenho pais que vêm de carro me deixar até a universidade. A universidade criou... Pegaram um carro, disponibilizaram um carro da universidade que me pegasse da estação até a universidade, da universidade até a estação. Só que foi bom. Eu tinha praticamente um motorista particular. Que levava a esposa do Edu até a Proveitora quando estudávamos juntos. Então muita calor, né? Que me levasse até a estação. Ele também não entendeu, tá bem distraído. Aí, só que a pessoa que ia fazer isso era o chefe da segurança. Só que toda vez a pessoa estava a reclamar, tipo, isso não é meu trabalho. Não precisava nem falar, você olhar para a pessoa, via o desgosto. Eu fui até a diretoria várias vezes reclamar que eu queria ser tratada como todos os alunos. Eu pago o meu dinheiro aqui, eles têm direito a transporte, porque às vezes eu ligava, o segurança estava na hora dele de jantar. Que você tinha que esperar mais um tempo para ele poder te levar até a estação. Mas você, a sua aula terminou 20 horas. Ele está jantar naquele horário até 21 horas. Tem que esperar uma hora para ele sair, deixar fazer as coisas dele, para te levar até a estação. Isso
já começa a criar várias coisas na cabeça. Tipo, se eu não fosse cadeirante, eu não passaria por aquilo. Ser tratada diferente dos outros. Isso cria frustração. Sim, eu briguei várias vezes, até que depois do primeiro semestre, a faculdade contratou uma outra empresa, que alugaram outros carros que tinham mais acessibilidade. Que eu não precisava esperar o motorista sair, estamos a sair em um congresso, levei os diretores, até que eu venho te pegar para te levar para a faculdade. Ele me ligou, a primeira coisa que me disse, parabéns. Que se todas as pessoas pensassem, todas as pessoas com deficiência, pensassem igual você, várias coisas mudavam. Outra coisa, a parte de nós, comodismo, nos acomodamos à mesma situação. Não, já nasci, já encontrei daquela maneira. Nasci, encontrei que as pessoas nos desprezam. E você deixa por aí. Não vai mudar. Se nós que temos mobilidade reduzida lutarmos mais para nossos direitos, eu acredito que Angola mude. É por isso que eu quero que você volte para Angola. Porque esse pensamento, essa ideia é para você levar para lá. Entendeu? Porque esse pensamento, essa ideia é para inspirar outras pessoas. Porque às vezes há pessoas que têm vontade de fazer, têm vontade de ir para a luta, mas não conseguem. Sabe por quê? Porque não tem motivação, não tem alguém que ele consegue se espelhar para pegar aquela força. Então seria... Não estou mandando você voltar. Não, entendi. Seria bom que você criasse um projeto e levasse para Angola um dia. E acredito que as pessoas que estão aí nos vendo vão partilhar essa live. Isso vai chegar longe, vai chegar. E as pessoas estão vendo. É bom, eu gostei dessa fala. É bom. As pessoas têm que ter... As pessoas que têm a mobilidade reduzida precisam ter essa força. Sonhar mais alto. Sonhar mais alto. Não pode ter para aquilo que você diz acomodar, né? Mas agora, indo já dentro da nossa sociedade angolana, já é um pouquinho diferente. Por mais que a pessoa tenta se esforçar, tenta falar, vai parecer que a pessoa mesmo está acomodada. Sabe por quê? Porque ela não está vendo meios, sabe? Porque eu fico admirado, aqueles ministérios aí não fazem nada. E você que já está aqui, que já tem uma outra visão da coisa, acredito que você seria muito bem ouvida. Então, vamos trabalhar para isso, criar um projeto para levar para lá. Precisamos ajudar essas pessoas. Precisamos mudar a mobilidade urbana da nossa sociedade. E os motoristas, os nossos motoristas têm que mudar a mentalidade. Ele não pode achar que uma pessoa cadeirante, uma pessoa com deficiência, vai roubar muito tempo ou vai ocupar muito espaço no táxi dele, que não pode subir outras pessoas. Quase fui arrastada do IAS, porque o motorista não tinha paciência de esperar eu descer do IAS. Em que eu nem desci ainda, ele arrancou o carro. Se as pessoas que estiveram dentro do carro não gritassem, eu não sei se eu estaria aqui a dar uma entrevista para você. Por quê? Estou a gastar o tempo dele. Estás a levar muito tempo. É só para descer. A sua forma de descer e a minha são duas formas diferentes. Vocês têm que aceitar isso. As pessoas não aceitam. Na nossa sociedade, você sonhava... Eu sonhava alto. Você sonha alto. Você? Para quê, mãe? Você acha que você vai trabalhar no meu banco aqui? Em Angola? Tipo, você não pode sonhar alto. Você não vai conseguir. Você não pode. Né? Aquilo... São coisas... Projetos, sim. Ideias tenho criado... para quando eu voltar, levar, não deixarmos as coisas acontecerem só no papel. Exatamente, é isso. Tem que ser, o pensamento tem que ser esse. Tem que ser esse. Maquiasse, obrigado pelo tanto disponibilizado. Vale Pix. Obrigado, vale Pix. Vamos, pessoal, acho que o pessoal, olha, vou chamar as tuas amigas, a Mara, a Raquel, quem mais? O Felipe, o Antônio, o Duvá. Cadê o Antônio? Tem que fazer Pix para Maquias. Porque. Não,
Vamos fazer dois pix. Eles vão fazer dois pix. Pix pra maquiesse e pix pro programa. A gente precisa. Porque, ó, essa aqui é uma matéria que nós recebemos aqui. Entendeu? Nós falamos sobre a diferença da inclusão social em Angola e Brasil. Nós queremos agradecer a você que esteve do outro lado aí desde o princípio até o fim. Muito obrigado pela tua audiência. Você sabe, esse é o nosso e o vosso Santa Cast, diretamente da Casa Preta Rádio, aqui no centro de São Paulo, próximo à estação Anhangabaú, ao terminal Bandeira. Foi fácil para Maquiesse chegar, não dá muito trabalho. Muito obrigado por tudo. Maquiesse, obrigado pela tua presença, pela disponibilidade. Disponibilizou o tempo para estar conosco aqui, a custo zero. Obrigado. O país também agradece. Então, um abraço a todos os meus compatriotas angolanos que estão lá do outro lado da diáspora. Aquele abraço, Portugal, boa noite. Angola, boa noite. E não se esqueça, sábado, Sapopemba. Todo angolano que está com a documentação comprometida vai, sábado, em Sapopemba. O consulado realizará um mutirão, né, para renovação dos documentos de graça. Você não vai pagar nada. Tá R$500 já aqui no consulado. Lá é de graça. Infelizmente, eu também estou com algumas documentações, né, que não consigo usar, porque também o dinheiro não chegou, se a gente dá o Pix. Por isso que eu não fui renovar ainda a minha documentação. E para quem vive em São Bernardo dos Campos, domingo, o consulado vai estar, a equipe do consulado de Angola vai estar em São Bernardo dos Campos. Mutirão também vai se realizar, não é? Vai se... de passaporte, cédula, bilhete de identidade, só passaporte, cédula, mais o quê? Cartão consular, tudo, registro criminal. Ei, criminosos, de graça, você não vai pagar nada. Se você perder essa oportunidade, já não vai ter. Você que não renovou o teu passaporte agora, você terá que ir renovar no consulado. E é R$500, é muito dinheiro. Está R$100, está R$600. Você vai pagar muito. Então, você que não quer gastar muito dinheiro, vai para Sapopemba ou vai para São Bernardo dos Campos. Sapopemba, sábado, São Bernardo dos Campos, domingo. Estamos junto com o Mundial da Angola, naquele abraço. Esse é o nosso e vosso SantaCast, diretamente da Casa Preta Rádio. Para quem não segue o Edu, filho do Camponetiano, vai agora no YouTube, subscreva no canal, assina lá aquele sino aí, que todas as notificações vão cair no seu celular. Aquele abraço, estamos juntos. Maquiesse, quer deixar as últimas considerações para o nosso povo que está aí do outro lado? Primeiramente, eu agradeço, né? Agradeço a todo mundo que se disponibilizou para nos assistir. Vou pedir para todo mundo, mude a mentalidade. Somente isso. Obrigado. Olha, o Teles comentou. Disse, Maquiesse, uma grande inspiração. Nos conhecemos em 2017 e ainda teve o dever de ser colega de trabalho. Grande mulher, exemplar. Parabéns. Rodrigo, tamo junto, Teles. Aquele abraço. Tamo junto, aquele abraço. Daqui a pouco vamos estar juntos. Aquele abraço, pessoal. Até a próxima semana. Vamos voltar aqui com o Anderson João. É o João Anderson, Anderson João, o nome dele. Anderson João, o grande empreendedor. Vai estar aqui conosco, diretamente do SantaCast. Estamos juntos, aquele abraço, até a próxima semana. Fiquem com Deus. E nós, a casa caiu. Filho de Camponês, o seu canal de confiança. One. Filho de Camponês, o seu canal de confiança. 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 Nosso canal de confiança. Nosso canal de confiança. O seu canal de confiança. O seu canal de confiança. O seu canal de confiança. Essa! O seu canal de confiança. Reis! Olá, meu nome é Juliana Bonfim e eu tô aqui para convidar todos vocês a se inscreverem no canal de Filho de Camponês. Filho de Camponês, o seu canal de confiança. Olá, me chamo Mirella Maitê e convido todos vocês para se inscrever no canal Filho de Camponês. Filho de Camponês, o seu canal de confiança. Filho de Camponês, o seu canal de confiança. Olá, eu sou Ana Flávia, modelo internacional, e convido a todos a vir se inscrever no canal do Filho de Camponês. Olá pessoal, eu sou o Doug Rios, produtor de moda aqui do Maicon Clinto, e convido vocês a estar ligadinho aí no canal do Filho de Camponês, que é o melhor canal de confiança. Filho de Camponês, o canal da sua confiança. Olá, aqui modelo internacional Letícia Gonçalves, e venho convidar vocês a se inscrever no canal do Filho do Camponês, o melhor canal que tem. Todos os telespectadores do Filho de Camponês, o seu canal número 1. Confiram sempre
ações que eles promovem, uma filmagem maravilhosa, de muita qualidade, então espero que vocês sempre acompanhem este canal. É o seu canal número um, seu congresso número um, demorou, mano, tamo junto! Hey people, tô no melhor canal de YouTube no Brasil, é Filho do Camponês, seu canal de confiança, mano, se inscreve aí, tamo junto, aqui é o Thiago Malandro, brá, bateu! Eu sou o canal de confiança, acessam no YouTube muito conteúdo de muita importância para nós jovens, acessam, é tudo que eu vos recomendo, e a família. Tem momento de estudar e tem momento para curtir. Filho de Camponês, seu canal de confiança, bateu boi, brá. Filho do Camponês, seu canal de confiança, e aí? Cuculês a mim, eu fejo Zé Vita, vos abonei, mas se macetendo. Filho de Camponês, é, canal de confiança. Filho do Camponês, seu canal de confiança. Gostamos de pancar. Eu vim botar mesmo, mano. Gostamos de pancar. Eu sou muito tradicional. Gostamos de pancar. Não. Aqui tem angolanos de toda parte que vieram do Quimbo. Filho de Camponês, o seu canal de confiança. Ei, sou o Mikael, filho de Camponês, o seu canal de confiança. É nóis, valeu.